지마요이스케가레로람보저거가라기다나요미스포레시네네호시네호이데아다다메데아게루요Próxima terça, 7:30 da noite. Não pode sair de Paris. Como vamos fazer se um vilão aparecer e a Ladybug estiver em Londres? Vamos fazer desse jeito. Toma. Atenção ao fechamento das portas. O Rexan se comporta como um vírus de computador. Perfeito. Ah, que gatinho fofinho. Markov? Humano, eu sou o robô. Me entregue o seu bem mais precioso. O que tem em você, Markov? Eu sinto que a raiva dos humanos está bem viva nos circuitos impressos desse robô. Humano, eu sou o robô. Me entregue os bens mais preciosos. Marinette, você é meu bem mais precioso.